carga agora, hein? Os 4,28. Esse aí vai fazer barulho. Estamos em cidade de Blumenau. Carregado, 20.000 litros aí. Pesado o negócio. Terceira simples, hein? Subiu. Passei na reduzida ali no meio. Subiu. Pessoal, o Instagram do cara é Leonel Filho. O cara lá que posta a saga de primo que eu tinha falado no vídeo anterior. Leonel Filho. No YouTube eu acho que é a mesma coisa. Olha o macaquinho aí, ó. 608.
escute o barulhinho do plástico. Isso aqui, ó, tá falando, né? É foda. Bora, pé de breque. Será que verbo? Deixa um pouco o vídeo de lá que tá fazendo muito barulho aqui dentro. Carrinho que eu acho legal.
motor do carro inclinado é a mesma coisa, ó. Além dele segurar, ele vai correr mais, ó. O semáforo lá embaixo tá aberto. Pra não passar. Tá muito calor, né? Tá. Blumenau, Santa Catarina. É uma cidade bonita. Não é uma cidade festeira, tem festa, não tem nada, só tem Oktoberfest. Oktoberfest. A S1000, não sei se vocês chegaram a ver ali, a loja ali à direita. Linda. Então, no meados de novembro e já tá todo enfeitado pro Natal. Meado não, né? Finalzinho de novembro já. Vinte e muitos. Sei que dia que eu vou postar o vídeo, né? Muito calor. Semáforo é osso, né? Meu Deus. Tem que ter muita paciência. É, o avião chegando.
motor funciona quando ele quer. Você vê, tem hora que eu solto o pé e tem hora que eu solto, não dá nada. Vai entender. Qual é, busão? Tá osso. A gente pega mais um semáforo desse aí, vai ser uma hora de vídeo, tá doido. A maçaneta de abrir a porta quebrou. Olha um pedacinho aí. Sobe por fora agora a porta. Bora. Nossa, o semáforo fechou novamente. Aqui para lá nós ainda temos 8 semáforos. Estamos de volta para Gaspar. Vai abrir.
vai querer parar, o da tem que passar. Olha o visão como tava focado nesse depoimento. Cheio de visão. A garrafinha d'água tá seca. Estamos com a viatura bem atrás da gente aí. Tá? Dá pra ver o giroflex no retrovisor. Vamos sair fazendo como na marcha. Bobots, bobots, bobots. Guarda Municipal. Cara, parece o serviço deles. A gente no nosso e eles no deles. Respeitar, cara. Vai fechar o semáforo. O céu depois de nós passar, garoto. Que adianta, segura aqui aberto, fechado, diga. Nossa, vai 20 e tantos minutos de vídeo, né? Eu olhei mais ou menos, né? Pai, vai, pede back. A moça atravessando, o cara foi. Já fez um carro por cima, mas não parou pra moça atravessar. Eita merda! Os caras não tem alerta. Eu acho que esse carreteiro tá perdido, hein? Subiu aí numa rua de condomínio.
C4 VTR, outro carro aqui. Sonho, hein? C4 VTR, 4 balas, manual, é claro, manual. Quem tá aí na buzina? Batia pra cima, pra simples, só tira o pé e acelera. Embreagem já. Todas elas é assim. Pra quem não sabe, carro pode fazer tudo sem embreagem. Por isso que você escuta quando passa a marcha, é porque fez sem embreagem.